Sou atacado. Tem kit pra rilar aí? Tem. Tem um energético aí, pelo menos? Tem ligadura? Tem um energético, tem. Tem uma ligadura pra emprestar pra mim? Uma só. Vou dropar aqui, pera aí. Deixa esse... Tem um zumbi na tua casa aí ou não? Meu irmão roncando. Nossa, achei que era um zumbi, cara. Jurava pra você. Falei, meu Deus.